Hoje é dia de parque radical. Estamos chegando no Busch Gardens. Quem tá animado? Eita. Quase que eu dei de cara ele na placa. Tudo bom? Tudo bom? É sobre isso, gente. Eu sou assim mesmo. Atrapalhada.com.br. Começamos o nosso tour. Esse é um serviço que você precisa reservar com antecedência. E é muito bacana porque é um safari e a gente vai ver os animais de pertinho que o Busch Garden cuida e tem toda, né, a estrutura para eles estarem aqui e viverem bem. Então é um serviço muito bacana, um diferencial muito legal. Além das montanhas russas, os animais. Olha só, daqui a pouco nos espera. E fica em Tampa, é muito interessante. Uma vez e agora eu tô retornando com a família. I'm gonna go ahead and grab some food and I'm gonna cuidado com o boné. Dia de parque com esse pôr do sol maravilhoso que vem aí. Fizemos, gente, todas as montanhas russas disponíveis. Tem estreia para esse ano e tem
Safari, serviço diferenciado, muito legal que a gente tem a experiência de viver. E é isso, dica pra vocês, Busch Gardens em Tampa, com muita montanha-russa legal. E pra quem gosta de adrenalina, dica boa.